pois são eles que comandam a cabeça da cobra. São profissionais que estão trabalhando hoje. Nós temos que respeitar eles. Mas é diferente do que essa esquerda da força. E quando a gente chegava, eles nos agrediam fisicamente. Nós não fazemos isso. Aqui tem ordem, tem progresso. E é o Brasil acima de tudo, e Deus acima de todos. Eu vou aproveitar que nós estamos nesse momento, iniciando esse ato também. Márcio, chamar o hino do Rio Grande, já cantamos o hino do Brasil. Enquanto vão chegando, o pessoal está chegando, estou vendo nas ruas, as pessoas chegando. Esse ato está marcado a partir das 15 horas, para a gente começar